rejeição dói demais. Te vejo como um estranho. O cerco está se fechando. Esse é o antídoto que vai rebater o efeito do remédio que a Maria José tomava. O importante é salvar sua pele. Eles têm uma prova de que é a Maria José e não a Sandra. E nós estamos envolvidos até o pescoço. Nesta terça, 5 da tarde. Você fica na sua. O Ulisses é quem vai levar a culpa de tudo. São os últimos capítulos de Sortilégio.